Fala galera, hoje eu tô aqui na JR Volts e vou mostrar pra vocês essa novidade que chegou aqui em São Luís. O carro 100% elétrico, modelo City Spirit. Olha que bacana e diferente essa frente desse carro. Parece muito o da Jeep, né? Tem essas luzes diurnas em LED. A gente pode ver que esse carro aqui é montado com rodas aro 12, com freio a disco nas quatro rodas. A gente pode ver também aqui a seta no retrovisor. O carro engana. Ele é bem compacto, né? Mas ele é bem espaçoso. A gente consegue regular a distância do banco. Apesar de ser um carro compacto, ele é bem espaçoso. Eu tenho 1,83 e estou bem confortável aqui dentro. As coisas mais importantes são os diferenciais desse carro aqui. Esse carro aqui possui direção elétrica, aqui ó, bem levezinha. É, retrovisores elétricos, ar-condicionado, multimídia com Bluetooth, GPS, câmera de ré. Então é um carro bem completo. Aqui você pode ver em detalhes o painel multimídia e o câmbio automático, onde a gente coloca aqui no ré e a gente pode ver que tem câmera de ré. Carro, um detalhe mesmo impressionante aqui dentro é esse teto panorâmico. É realmente muito grande, muito bonito e é um diferencial grande. Ah, mas se estiver fazendo muito sol, a gente faz, tem a cortina, tem um jeitinho aqui ó, cortininha. Então bem tranquilo. Ela tem o teto panorâmico total, a gente tem uma regulagem aqui no meio e a gente consegue fechar ele total. Então a gente consegue ficar bem tranquilo aqui no dia de sol, se tiver o sol muito quente. Apesar de ter um ar-condicionado, é muito bom. Tem aqui essa ajuda. Aqui não tem muito segredo. Neutro, a ré, o dead drive e o modo econômico, onde tu consegue rodar. Ele vai perder um pouquinho de potência, mas tu vai conseguir aumentar a autonomia dele. Então, um detalhe aqui dentro que você tem que prestar atenção é: o carro não faz zoada nenhuma. Então, tu tem que ter cuidado, porque qualquer pegadinha, o carro vai sair.